Salve, salve galerinha do canal! Tamo aí para mais um videozão. E é o seguinte, meus amigos, hoje eu vou falar um pouquinho da Fan 160, uma moto espetacular que todos os brasileiros sonham em ter. Motinha fantástica, cara. E eu queria trazer um pouquinho dela para vocês aqui, porque essa vale a pena. Espero que vocês gostem do videozão. Quem não for inscrito, inscreva para dar uma força para nós aí. E muito obrigado para todos os inscritos. Quem gostar do vídeo, compartilha, dá o joinha e vamos lá para a motoca. Essa motoca é fantástica. Olha aí, galerinha, olha que moto mais fantástica, top, linda. A Honda tá de parabéns, acertou de cheio nessa moto. Arinho de liga leve. Essa motinha aí é 2019, ano e modelo 2019. Fantástica a moto, muito linda. Freio a disco, partida elétrica, uma moto completinha. Pra quem gosta de moto, top, muito linda. Tá dando uma ligadinha nela aqui, ó. E olha que painelzinho mais lindo. Motinha completinha. Vamos dar uma partidinha nela aqui pra nós ver o barulho do motorzinho. Muito silenciosa, motinha fantástica, muito lindo. Vou rodear a bichinha aqui, ó. Olha que trem mais bonito. Parabéns pro proprietário aí da moto. Todo mundo conquistar uma dessa é chique demais. Fanzinha 160 fica linda, top. Fala pra você hoje. E econômico, essa moto você faz 40 km por litro. Olha que trem mais lindo. Espero que vocês gostem do videozão aí, ó. Esse é o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Fui!